Oi, meus amigos! Eu sou a Elo e hoje eu vou contar uma história para vocês de um livro que eu gosto muito, que é esse aqui, ó. A história se chama O Vai Embora, Grande Monstro Verde. Será que ela vai ser uma história muito assustadora ou vai ser uma história bem boazinha? Vamos ver? Vai embora, grande monstro verde. E quem escreveu essa história foi o Ed Amberley. Vocês conseguem ver o monstro verde aqui? Será que ele vai ser assustador? Vamos ver. O grande monstro verde tem dois grandes olhos amarelos. Nariz azul esverdeado, uma grande boca vermelha com dentes brancos afiados, duas orelhinhas tortas, cabelo roxo espetado. E um rosto verde assustador. Mas você não me assusta, não. Então, vai embora, cabelo roxo espetado. Vão embora duas orelhinhas tortas. Ai, ai, ai. Vai embora, longo nariz azul esverdeado. Ai, vamos ver como vai ficar. Não tem mais nariz. Vai embora, grande rosto verde. Vai embora, grande boca vermelha. Vão embora, dentes brancos afiados. Vão embora, grandes olhos amarelos. Vai embora, grande monstro verde. E não volte mais até eu mandar. Pirirom piririm. Esse é o fim. Eu adorei contar essa história para vocês. Espero que vocês não tenham ficado com medo e tenham gostado também. Até a próxima história. Tchau, tchau!